Hoje em Shadow, eu tava pensando em ler o diário do Geralt pra iniciar o episódio, mas eu acho que talvez seja melhor simplesmente seguir pra próxima fase. Sinceramente, tá meio complicado. O que raios é aquele... Peraí, lista de desafios? Peraí. Lista de desafios. Ah, dá pra acessar tudo a partir daqui. Quer saber? Isso aqui é realmente conveniente. Ah, vamos começar. Vamos começar lendo o diário do Geralt. Bom, deixa eu ver pelo menos quantas páginas eu tenho. Ah, ainda não tenho páginas 5 e 6 e... Ah, tem bastante pra falar a verdade. Ok, então. Deixa pra lá. Vamos sair da sala de coleção e vamos jogar o videogame aqui. Será que nesse episódio eu repasso aquela missão que tinha sido uma missão problema? Não tenho a menor ideia, mas a possibilidade sem dúvida alguma existe. Ok, a arquitetura aqui em volta lembra um pouco Soliana, e então isso naturalmente significa que isso é Kingdom Valley, sem dúvida alguma. O que... Yeah, Kingdom Valley. O que é hilário, porque significa que eu já joguei duas fases de Sonic 06 refeitas em outros jogos antes de jogar Sonic 06, o que é certamente uma das coisas de todos os tempos. Ah, pra falar a verdade, eu joguei aquelas demonstrações do PO6 que, a propósito, novamente, provavelmente nunca vou acabar jogando no canal, porque, tipo, eu quero Sonic 06 inteiro. Não somente alguns pedaços melhorados de Sonic 06. Eu quero a experiência do genuíno sofrimento e etc. A propósito, meu, eu não esperava que isso aqui fosse ser tão aberto dessa maneira aqui. Honestamente, é o suficiente para estranhar a naturalidade disso tudo. O que, que eu estou fazendo? Sendo um absoluto homem insano? Câmera... Câmera, por favor, tô vendo o cara logo ali e... Ok, quer saber? Tanto faz. Vai ser divertido encontrar coisa aqui. Tipo, isso aqui, isso parece uma fase de Sonic Generations, considerando o quão aberto isso aqui é. Mas é, até o... Até a águia está ali. Mas isso naturalmente significa coletar as coisas... Ok, eu sei como fazer o surf giratório. Que também é uma maneira de você se controlar um pouquinho melhor. O que é certamente algo legal aqui. Ei, olha, isso aqui certamente funciona muito melhor do que em Sonic 06. Eu digo como se eu tivesse experiência com os controles daquilo em Sonic 06, mas... Shhh, é simplesmente... Oh, eu poderia ter feito algo ali e acabei perdendo a oportunidade, mas... Ei, paciência. Mas é, isso aqui é o que eu quero... ver no futuro. Simplesmente lugares abertos, controles melhores. Não sei porque eu não estive utilizando o Chaos Control por ali, mas de boa. Ok, os controles estavam sendo extremamente esquisitos por ali, mas deixa eu simplesmente ignorar isso completamente. Eu acho que tinha um atalho ali caso eu tivesse caído que... me deixa intrigado, sem dúvida alguma, mas... Ok, suficiente, cabe com todo mundo aqui em... Oh, quer saber? Chaos Control para... Uou, o quê? Foi atingido ali? Qual é? Simplesmente explodindo casualmente dessa maneira. Tome essa! Assim eu recupero meus anéis! Por que eu fui atingido ali? O que eu acertei? Eu não tenho a menor ideia. Mas, quer saber? Paciência. Bom, eu ia dizer, Kingdom Valley não é nenhuma fase do Shadow, é uma fase do Sonic, mas eu não sei o que tava... Ah, qual é? Ah, quer saber, eu acho que isso aqui é provavelmente a melhor implementação desse tipo de coisa aqui. Eu não tenho a menor ideia. Pera aí, eu realmente não tenho a menor ideia. Oh, a gimmick está funcionando da maneira que você imaginaria. Ok. O que acontece se eu ir bem extra alto? Ok, eu simplesmente chego num lugar que não tem colisão. Espera aí. Não! Ou pra onde isso vai me levar? Isso vai me levar de volta pra águia. Pena. Pena de águia.
Yeah, estava planejando algo ali. E o jogo deixou claro que tem algo que eu posso planejar aqui. Isso é interessante. Tipo, yeah, acabo contigo. E olha só este caminho aqui. Será que aquilo era tipo um caminho completamente diferente que eu ignorei? Yeah, isso não parece como algo que tenha feito muita diferença. E eu não tô vendo em lugar algum nenhuma das chaves de coleção, o que é certamente algo diferente. A propósito, fase realmente longa. Uma coisa que eu sei sobre Sonic 06 é que as fases eram longas, e isso provavelmente significa que isso aqui vai ser realmente longo. Extra longo. Isso era só um atalho para conseguir mais pontos e anéis, etc. Ok, qual é? Cadê as coisas que eu tenho que coletar aqui? Eu sei que tem coisas que eu preciso coletar aqui. Eu não sei se é intuitivo você chegar nos caminhos alternativos a propósito. Eu simplesmente não tenho a menor ideia. E eu tô surpreso que o jogo simplesmente te força a utilizar aqui os controles. Ah, isso é esperto! O jogo força você a utilizar Chaos Control para pelo menos ficar vulnerável àquele inimigo uma vez ali, o que, quer saber, eu admiro. Tô fazendo um péssimo trabalho em lidar com esse tipo de inimigo a propósito. É basicamente o que acontece naqueles segmentos básicos de Quick Step que eu vivo reclamando, só que funcionando muito melhor. Ei, isso aqui não... Ei! Coletei uma das coisas. Isso aqui não tem a música de The Inlet. Pior coisa do mundo. Ok, será que dá pra correr nas laterais da cachoeira igual o Sonic? Porque, sei lá, eu sinto que isso é algo obrigatório de acontecer aqui. A proposta realmente... Ok. Tão obrigatório que não aconteceu. Eu realmente gosto... Eu não queria sair daqui, paciência. Eu realmente gosto... da animação de Quick Step do Shadow. É algo que funciona realmente bem e só faz eu imaginar o Shadow num jogo de Tony Hawk, mas, novamente, provavelmente já tem pelo menos uns 3 modelos diferentes do Shadow pro Thug Pro, então é só questão de colocar ele no jogo, mas... Yeah, 5 minutos de fase? Uau! E 39 mil foi o melhor que eu fiz, o que significa... algo. Sem dúvida. Meu, o jogo vai engasgar toda santa vez que a fase começar, não é verdade? Isso é algo que parece definitivo aqui, mas... Yeah, quais caminhos alternativos... Oh! Yeah! Assim que você chega aqui em cima. Eu estava simplesmente sendo... um jumento da outra vez. Olha só o quão rápido você pode... Ok, peraí. Oh, isso aqui é um inimigo-chefe. Meu, simplesmente pensei... Oh, ok, aquilo é um Black Arms que eu posso arremessar para chegar em locais. Mas não, não era nada disso. Ei, olha, correndo na parede. Dessa vez funcionando realmente bem. Não foi o melhor do... será que saltar ali... Quer saber? Não deve me preocupar tanto com isso. Provavelmente não deveria, sei lá, tomar o que essencialmente é o mesmo caminho que eu tinha tomado antes também, mas tudo bem. Acho que isso aqui vai basicamente ser uma repetição de Sunset Heights em termos de eu não conseguir encontrar algumas coisas, não é verdade? É, provavelmente. Ok, vamos para a direita dessa vez e ver se tem algo especial. Não tinha nada de especial ali. Quer saber? É bom que você não consegue usar o boost aqui. Aqui eu acho que eu encontraria algo mais... Ok. Obrigatório seguir nessa direção. Tudo bem, mas... Onde? E mais importante, onde eu encontro... o item. Ah, quer saber? Tanto faz. Novamente, melhor se concentrar... Não! Em fracassar completamente! Chaos Control pra recuperar tempo.
Eu tive que apertar o botão tantas vezes pra isso realmente funcionar, a propósito. É realmente mais rápido eu seguir por aqui. Sinceramente, é meio difícil de se concluir o que, que eu tô fazendo. Eu não sei, algo que você absolutamente não deveria tentar. Olá! Black Arms. Pra onde eu devo te arremessar? Sinceramente... Oh! Oh! Bom, isto é uma maneira de chegar ali certamente. Ok, vá pro espaço. E dê os anéis. Ok. Tá indo muito melhor. E eu tenho meu Chaos Control recuperado ali. Isso parece um rank A bem mais possível, mas o item? Ainda não vejo o item. Ah, filho da mãe. Eu desviar dos ataques desse inimigo ali são... Olha, tem algo esquisito sobre a maneira que a Raya controla. Isso me deixa desconfortável, definitivamente. E certamente eu não devo ser o único aqui. Ok, Chaos Control. Vamos seguir em linha reta ali. É, tem um vitral ali que parece realçado. E eu não sei o que isso realmente significa. Só sei que provavelmente significa alguma coisa. Será que dava pra eu pular pra cá? Oh, bom. É justamente os vitrais pelos quais eu consegui passar ali, mas... Ainda não tô vendo essencialmente nada aqui. Isso continua me preocupando. Nada de itens, nada de chaves, nada de nada. Será que é na última porção? Não, na última porção eu já sei que tem a última chave. Então, algum lugar antes é onde é. Mas, tipo, uma coisa que eu gosto dessas fases é que elas parecem realmente imensas e cheias de lugares possíveis de você colocar itens, mas depois de um tempinho você já compreende que raios está acontecendo aqui? Eu não sei. Você já compreende muito melhor como as coisas poderiam estar escondidas. O que eu aprovo, certamente. Ok, isso aqui é... Quer saber? Deixa eu... fazer um boost ali é provavelmente melhor do que ativar aquele trilho de vento. E com isso nós chegamos aqui de volta nessa zona e eu chego na conclusão de que eu simplesmente tenho muito pouca ideia de onde... Oh! Não! É isso que acontece quando você não tem uma sombra. E eu acho que isso completamente elimina... Oh, mas isso na verdade, você está jogando com sombra. Então como você poderia não ter uma sombra? Ah, isso foi realmente idiota e péssimo, mas quer saber? Justo? Quê? O que é justo sobre isso? Eu não sei. Tanto faz. Isso foi um pouquinho mais rápido e isso aqui foi um rank A de novo. É um rank... Oh, isso parece diferente. Isso é completamente diferente. Diferente o suficiente para me dar um item? Sim, com toda certeza. Aham. Eu sempre achei aquele lugar um pouquinho suspeito. Meu, aquilo tava um pouquinho escondido, como se fosse algo de Sonic Robo Blast 2. O que eu certamente aprovo. Ok, agora aqui... Nesse segmento de surfar, é que eu acho que eu vou encontrar o que eu quero. Saltando aqui. E então acertando isso aqui. Ah! Oh, meu Deus! Realmente acabou sendo. Eu tô um pouquinho surpreso com isso, mas... Ei, o importante foi o sucesso obtido. O resto agora deve ser basicamente de graça.
E é assim que você consegue um Rank S, exatamente. Yeah! Eu acho que você ganha pontos quando você coleta as chaves aqui, da mesma maneira que os anéis vermelhos em Sonic Colors, e isso é o que dá uma ajudada considerável, mas... foi até que rápido. 3 tentativas pra conseguir tudo. Foi bem rápido, sem dúvida alguma. Ok, calma, jogo. Pare de ficar travando aqui de vez em quando. Isso nunca é algo ideal, certamente. Ok. E agora, Kingdom Valley 2D. Isso é uma maneira interessante de você esconder... uma maneira de seguir rápido por aqui. Ou, quer saber, isso aqui provavelmente vai ser bem incrível, da mesma maneira que o segundo act de Sunset Heights foi. Eu quase disse Sunset Hill, mas isso aqui, obviamente, não é Sonic Adventure Advance 3, mas de uma maneira ou de outra, meu, seria realmente hype ter fases de Sonic Advance aqui. É pena... pena que isso é um passado que não foi. Uf, as texturas ali estão definitivamente sendo texturas. Por texturas eu quero, obviamente, dizer os efeitos de boost, mas... paciência. Não vale a pena ficar mencionando gráficos dessas maneiras aqui, mas... tudo bem. Olha, eu gosto que, tipo, as fases têm seus próprios remixes... Oh, peraí. Yes! Seus próprios remixes de Act 1 e 2, porque honestamente eu pensei que não tivesse. Mas, quer saber, pra falar a verdade, o próprio Generations normal tem tanto Act 1 quanto Act 2, quando você pensar bem sobre isso, porque essa é a terminologia, mas... é o que eu tenho a dizer sobre isso. Realmente gosto do... ataque de arremessar os inimigos ali se teleportar. Simplesmente qualidade, certamente. Oh, aquilo estava tentando me esmagar. Olha só, mecânicas sendo reutilizadas de Seaside Hill. Aqui, que você só realmente... pra falar a verdade, eu tô chamando isso de... oh, mecânicas reutilizadas de Seaside Hill, mas na verdade isso não é... algo que apareceu pela primeira vez em Eggman Land. Oh, eu perdi uma oportunidade ali. É, tudo bem, paciência. Às vezes, você não sabe quando deve utilizar Chaos Control. E o resultado é algo assim. E eu, sem dúvida alguma, perdi alguma coisa ali. Eu certamente acabei perdendo algo ali. E agora isso aqui tá aparecendo mais... ué! Ok. Castelo do Morton. Não imaginei que a possibilidade de ser horrivelmente esmagado fosse tão grande ali. Oh, não! Pera aí. Isso aqui é um pouquinho embaçado. Não estava preparado para platforming real de verdade, de repente. Ah, nisso, eu não sei. Aqui no 2D dá pra controlar. Não, D-pad não funciona. Honestamente, eu acho que sair utilizando o D-pad por aí, eu acho que ia causar mais confusão do que qualquer outra coisa. Você sair trocando... considerando a frequência com a qual você fica alterando perspectivas aqui. Tipo, tem jogos onde faz sentido, tipo, por exemplo, em Monster Boy, se você estiver trocando entre jogar o jogo normalmente e nadar, porque tem um controle analógico meio que perfeito quando você está nadando, mas... ah, é o que eu tenho a dizer sobre isso. Segundo act, novamente, bem substancial. Ok, ali foi um monte de anúncio. Eu sinto que eu acabei de perder alguma coisa ali e eu não sei porquê. Oh, peraí. Haha! Não é exatamente o que eu chamaria de uma maneira intuitiva de chegar aqui, mas foi uma maneira de chegar aqui. Ei, eu consigo a terceira coisa. Ok, significa que eu perdi o segundo item e eu acho que eu sei exatamente onde ele acabou sendo perdido. E o final da fase está ali, o que provavelmente significa que isso aqui foi, tipo, um Rank S completamente na troca. Isso não foi um Rank S, eu estou sinceramente surpreso com isso. Tipo, eu joguei bem. Eu joguei realmente bem ali. E,
fiz as coisas de maneira rápida. Então, isso aqui é simplesmente mais difícil ou o quê? Eu não sei. Ou simplesmente sair utilizando... Sim, eu tenho que identificar exatamente onde utilizar aquele mouse control ali, o que não parece a coisa mais fácil do mundo. Ou sei lá, talvez eu tenha que utilizar boosts aéreos com mais frequência. O que parece algo possível também, mas desconfortável ao mesmo tempo. Mas tudo bem. Meu, aquele loop ali, tipo, parece que a taxa de quadros fica mais fluida do que nunca ali, o que é algo certamente interessante quando acontece, mas ok, vamos seguir. E eu fiz um pulo duplo ali por puro acidente. Isso aqui é tipo... Os artefatos são por causa do FSR, sem dúvida alguma. É isso que causa tudo ficar tão esquisito. Propósito, uma coisa que eu tô reparando aqui nessa fase é que, tipo... Uma coisa que eu tô reparando é que o boost é algo que você não consegue manter muito se você utilizar bastante. É mais algo mais controlado do estilo Sonic Forces, exceto que eu não tô prestando super atenção aqui. Ok, eu acho que é aqui nesse segmento que eu vou ter que utilizar o Chaos Control. Naturalmente eu preciso ter o Chaos Control. Peraí, isso é o suficiente? Sim. Então é só fazer isso. E olha só, literalmente ali esse tempo inteiro com facilidade. Bom, isso deixa tudo mais tranquilo, sem dúvida alguma. Momentinho perfeitamente conveniente para utilizar Chaos Control. Tipo, 5 segundos é uma alta quantidade de segundos. Uma quantidade bem mais alta do que você realmente imaginaria. Quer saber, agora que eu tô pensando, tipo, lembra que eu tinha dito sobre o boost não ser muito ali? Eu acho que, pra falar a verdade, tem um atraso de ativação e eu tava tentando ativar e ele não funcionava. Simplesmente... Oh, percebi uma coisa, quando você faz o boost no ar, isso queima mais do que o normal em termos de energia. Não sei o quão correto eu estou sobre isso, mas parece. Ok, se isso aqui não for um Rank S, isso vai ser um motivo para preocupação, sem dúvida alguma. Porque eu tô meio que jogando extremamente bem. Seguindo a reta ali, será que seria melhor? Eu acho que é uma possibilidade que existe, mas... Como exatamente eu saber... Ok. Obrigado, Hitbox. Obrigado por ser generosa, Hitbox de Mola, porque eu estava completamente preparado para simplesmente cair no buraco de uma maneira meteórica, que seria engraçada de se ver, mas bem trágica ao mesmo tempo. Eu sinto que isso aqui reutilizou parte de level design de acts extra de Sonic Unleashed. Só dizendo, tem algo sobre a maneira que tudo aconteceu ali que me diz isso, mas... Bom, mais dois acts. Eu acho que significa mais um chefe agora com os acts de desafio. Se eu estou certo ou não, eu não sei. Mas o Big está aqui! Notavelmente ausente em Sonic Generations, mas aparece aqui. Oh, meu Deus! De todas as pessoas que eu esperava, o Big não era... Onde... Ok. Você está aqui. E cheio de oportunidades. Tem peixe nesse lugar? Eu sinceramente não sei. Oh meu Deus, o Frog desapareceu de novo. Shadow simplesmente permanece em silêncio. Não. Ok. Provavelmente está dentro do Perfect Chaos, considerando que ele é um chefe. Ele não tem nada interessante a falar. Diálogo tão denso quanto a matéria cerebral dele, só dizendo. Ok, agora... deixa eu ver se eu tenho
balões aleatórios. Oh! Esquecendo completamente como jogar o jogo. Acontece nas melhores famílias. O que eu ia dizer? Boa pergunta. Meu, eu vivo completamente dando um nó em mim mesmo com base nesses boosts. Oh meu Deus, Sonic Rival 2. Tá aí um jogo que eu nunca joguei. Nenhum dos Sonic Rivals, mas... Fui lembrado de sua existência ali naquele momento. Oh, peraí. Oh, desafio. Peraí, o quê? Oh! Por que esses anéis estavam tão no alto aqui? Eu não sei. Ok! Esse era o que eu tinha tentado daquela vez e não tinha conseguido fazer funcionar, não é? Ok, peraí. Isso aí, meio bugado, sem dúvida alguma, mas de boa. Ok, vamos utilizar os anéis para ir rápido. Ah! Eu acho que o jogo sai acumulando também a propósito o que a gente consegue. O tempo. Quanto mais tempo sobrar, significa que melhor está. Mas eu não sei. Droga, Shadow, por que você bate ali? Não sei. Ok, agora vai ser aqui e eu não me lembro como chegar ali de novo. Eu provavelmente peguei a pior direção possível, né? Não. Shadow! Oh, ok. Agora, seguir por aqui, nessa direção. É isso, mano. Oh, peraí. Aqui. Não. Completamente errado. De novo, não. De novo, não. De novo, sim. Diz o jogo. Ah! É só seguir por aqui. Só seguir por aqui. É tão simples. Meu, mas isso dá um nó na cabeça. Agora que eu tô pensando, mas enfim. O que eu queria justamente dizer é que... tá na hora de sair coletando itens, etc. E ver se eu consigo achar mais balões por aí. Ah, tudo bem. Enfim, não é só em Kingdom Valley que apareceram acts extra. Oh, balão! Eu acabo de ver um balão ali. E acabo de ver isto aqui, então... Peraí. Só que não era algo que eu... Ok, colete anéis no... Oh, limite estipulado. Ok, tudo bem, comprei. Ah, ou não. Eu tô fazendo um péssimo trabalho aqui. Será que é um péssimo trabalho? Eu sinto que, tipo, não faz muita diferença ser super bom aqui com os seus Seekers. E as coisas simplesmente funcionam bem. Não, isso... Isso é exigido. Oh, peraí, eu nem percebi que isso fazia parte do caminho. Ah! Meu, tinha que ter um botão pra você imediatamente reiniciar esses tipos de desafios, porque do jeito que está... Tem que retornar até o início, sei lá, não é... Não é a melhor coisa do mundo, tipo... são desafios que não são muito difíceis, nem complexos, nem nada, mas tipo... Mesmo assim, parece algo bom. Proposto, eu tô percebendo que tem alguns anéis que, sei lá, parecem... serem de cores diferentes que os outros. Oh, eu acho que esse caminho é pior do que o outro. Honestamente, meio difícil de distinguir, mas é, como vocês podem perceber, é bem rápido, não importa o que você faça. Toda vez... Oh, balão. Balão. Ali em cima. Será que eu consigo coletar isso com tranquilidade aqui? A resposta é sim. Ok. Quer saber, eu acho que o maior desafio de coletar os balões provavelmente é que você deve chegar próximo deles antes de alguma coisa realmente acontecer aqui. Ok, hora de coletar anéis. E é isso aqui. Exige um poder que eu não tenho, né? É o que parece. Ok,
A hora de eu simplesmente cair fora e eu nem percebi que eu estava aqui na colônia espacial Ark. Honestamente, vendo o Omega casualmente ali, já deveria ter deixado bem claro. Meu Deus, toda direção que eu olho, de repente, uma distração aparece. É incrível. Ok. Mais fragmentos de diário encontrados. Ok, páginas 14 e 15. 5 e 6 ainda não encontradas, pelo que parece. Mas, quer saber? Tudo bem. Coisa mais importante é que agora eu posso... Que eu posso fazer missões. Então vamos fazer missões. Ah, já coletei aquilo? Sim. Isso vai permitir aquela... Peraí. Oh, isso aqui é Rail Canyon. Eu sinceramente não sei o que eu tava pensando, mas tipo... Conveniente? Out of my way. Haha! E página 16 e 17 ainda não é 5 e 6. Mal tô basicamente coletando o diário inteiro. Ok, aquela colônia Ark. E agora eu já tô meio perdido de novo sobre onde é que eu estava. Como que isso é tão fácil de se fazer? Sair se perdendo aqui, eu não sei. Ok, eu sei que tem aquela missão ali que eu ainda não cumpri, mas... Melhor me concentrar mais em Sunset Heights e coletar as coisas. É melhor. Oh, peraí. Oh, sim, eu me lembro de ter subido aqui por todo esse lugar e ter conseguido atalhos por aí, mas eu simplesmente não lembro quais são os lugares onde tem os atalhos, então vamos fazer isso de novo. Se bem, pra falar a verdade, não exatamente de novo, considerando que aquele item existia ali. Isso é uma questão séria de você prestar atenção em onde você está indo. Peraí. Cadê os acts de desafio que deveriam existir? Oh, quer saber? Tanto faz os acts de desafio que poderiam existir. Eu vi um balão, portanto, eu preciso coletá-lo obrigatoriamente. Sucesso? Sucesso. Sucesso. 18 e 19. Peraí, o jogo tá dizendo pra gente ir até lá, mas eu só tenho uma chave. Tipo, cadê os actos de desafio? Peraí, impressão minha ou eles ainda não apareceram? Tipo, por que o jogo tá mandando a gente ir pra lá? Ok. Isso é realmente curioso. Que é, né? Naquelas plataformas douradas, não era onde os acts deveriam aparecer? Acredito que sim, ao mesmo tempo não estão aparecendo. Ok, então. Isso só pode significar que eu tenho que subir essa torre e fracassar completamente ali. Então os acts vão aparecer. Favor ignorar a corrupção gráfica que de repente começou a aparecer aqui. Oh, não era o que eu imaginava, mas tudo bem. Mais arte conceitual de Sonic Heroes. E é meio esquisito se realmente for o que eu tô pensando e você precisar ir até a porta do chefe antes dos actos aparecerem, mas tudo bem. Eu cheguei aqui uma vez, eu consigo chegar aqui mais de uma vez com tranquilidade. Se bem que eu acho que fast travel não é algo que exatamente funciona aqui, na verdade. Ah, quer saber? Se funciona ou não funciona, é indiferente. Ok. Objetivo encontrado. Ah, é isso. Ok, agora eu me pergunto, será que eu já consigo fazer fast travel a partir daqui? Ou não? Lista de desafios. Ah, aparece com ponto de interrogação e você não pode seguir. Ok.
Isso significa que é bem implementado. E agora eu posso simplesmente chegar aqui em cima de boa. Quer saber? Eu acho que isso, por si só, acabou fazendo diversos atalhos serem liberados, né? Pra eu acabar chegando aqui. E é simplesmente fácil chegar aqui. Ok. Só um anel da fase, novamente. O que significa que acaba sendo uma fase curta. Oh yeah, com um loading que me surpreende de repente. Honestamente, bizarro que não tem loading extremamente longo antes de Kingdom Valley. Eu sei. Deveria acontecer, tipo, eles deveriam, sei lá, colocar no cartucho de Shadow Generations memória eMMC extra lenta só pra carregar Kingdom Valley ali. Meu, já pensou? Isso seria a coisa mais bizarra. Eu tô tentando me apressar demais aqui. Novamente, a propósito, tipo, isso não é necessário. Ok. Por mais que os controles sejam bons aqui, tem momentos que eles simplesmente realmente são embaçados. Eu percebo uma coisa também. Eu tô usando o boost de uma maneira liberal demais pro tipo de coisa que o jogo tá pedindo de mim aqui. Tipo, boost é um recurso precioso e não tem anéis pra eu simplesmente sair recuperando ele. Então, muita calma. Nessa hora, essas fases, obviamente, foram feitas para serem jogadas, em sua maioria, sem boost. Ok. É... Rank S. Só um pouquinho de laranja permaneceu ali naquela ampulheta. Mas isso foi um Rank S, essencialmente de primeira, coletando tudo. O que é o que a gente quer ver? Dessa vez eu vou terminar as duas fases, aí depois sair batendo nos sinos. Oh, o jeito que o jogo começa a travar toda vez que você retorna aqui. Bolas de ferro espinhosas, só que é simplesmente uma fase com obstáculos extra, né? Será que vai ser extra longa, possivelmente? Seria interessante. Ok, 1 minuto no total para chegar aqui até o final. Isso é uma maneira interessante de utilizar essas bolas de espinhos, tipo... É puramente decorativo o que aconteceu ali, mas foi legal de se ver, invariavelmente. Oh, peraí, tem algo aqui. Tem anéis. Tem algo aqui. Tem anéis também. Bom... Isso foi completamente sem propósito, mas tá tudo bem. Oh, peraí. Esquecendo completamente que aquilo era o que era. Oh. E primeira coisa a coletar. Peraí, o que? Essa foi a segunda coisa a coletar. Isso definitivamente não é o que eu imaginava, mas tudo bem. Oh, uau, isso foi tão absurdamente curto. Ok, eu... O jogo está definitivamente se baseando mais em Sonic Forces aqui nesse momento. Tipo, eles colocaram todo o tamanho do jogo nos acts reais aqui. Agora nas missões extra, eles simplesmente pensaram: olha, isso aqui é baseado em fase de Sonic Forces. Então isso obrigatoriamente significa que... Oh, era intuitivo esse tempo todo. Bom, agora basicamente... Não, tô percebendo uma coisa. Isso aqui é basicamente uma fase que é altamente baseada em você... novamente, ter uma pequena quantidade de anéis comparado à maior parte das fases existentes. Só que dessa vez você tem 4 anéis ao invés de 3 anéis. Isso faz toda a diferença do mundo, com certeza. Ok, agora vamos coletar isso. Eu provavelmente deveria ter tentado coletar a chave primeiro, mas
Tanto faz. Ah, pra onde você vai? Nota musical. Uff. Oh, o jogo está... Tá realmente sofrendo aqui. Eu acho que é tipo a CPU que está sofrendo. Mais do que qualquer outra coisa, mas... Não há muito que eu possa realmente fazer sobre isso. Isso aqui parece um atalho. Parece um atalho porque é. Perfeito. Assim como coletar essa chave. Ok, agora o quê? Simplesmente seguir nessa direção e... Ok. Foi meio que de graça. E agora nós temos a famosa arte conceitual, onde finalmente o conceito original do Therios foi revelado. Balão! Balão! Ei, peraí! Quem não tá mirando? Ok, agora sim! É sabe que eu não consegui atingir ninguém. Oh, uff! Já pensou se tivesse chegado ali em cima? Isso. 21? Tipo, quantas páginas tem nesse diário? Muito mais do que eu imaginava, evidentemente. Mas falando nisso, eu acho que isso aqui é uma boa oportunidade da gente ir pra cá. E é, vamos! Vamos terminar lendo parte do diário do Gerald. E eu não vou seguir em frente até eu conseguir páginas 4 e 5. Tinha dito 6 e etc, mas tanto faz. Ok, dá pra ampliar e reduzir com tranquilidade. Oh, isso é muita coisa pra falar a verdade. E escrito em letra... Oh, isso é um monte. Isso é um monte de coisa pra se ler aqui pra falar a verdade. Ok. Eu que não vou ler essa coisa inteira aqui. Se vocês quiserem ler o diário de Gerald Robotnik, adquira você mesmo Sonic Shadow Generations. Tá.